Bom dia! Meu nome é Juscelene Maria de Jesus. Eu sou a pedagoga da escola MF Zenília Varzim e nós tivemos a honra, nesta manhã, de estar recebendo aqui a Turma em Ação, esse projeto maravilhoso, e vem falar, né, da natureza, a preservação da natureza, a importância. E os nossos alunos, eles estão amando, participando, e é de suma importância, né, que as empresas continuem com esse projeto nas escolas, porque isso ajuda muito as nossas crianças. Elas gostam de participar e isso ajuda eles na conscientização de preservar e ajudar, cuidando do nosso planeta. Gostaria de agradecer a todos vocês e que volte mais vezes com novos projetos, novas apresentações, colabora com a aprendizagem dos nossos alunos. Muito bom esse projeto, maravilhoso, que todos os anos temos esse projeto, porque faz bem a conscientização para as crianças, né, que o meio ambiente é tudo de bom, né? Nós como professora, nós estamos assim agradecidas, né, que venham mais vezes. Olá, eu sou Josenilda Martins Garoto, sou pedagoga da MF Zenília Varzim Ribeiro, localizada aqui na Barra do Riacho. Hoje tivemos a satisfação muito grande de estar recebendo aqui nossa escola, a Turma em Ação, com esse projeto lindo de se ver, né? Além de estar proporcionando para nós um momento de entretenimento e diversão, trazendo, né, para os nossos alunos, né, uma forma de que eles possam futuramente ser cidadãos mais responsáveis e conscientes com o meio ambiente. Só temos a agradecer por esse momento maravilhoso, que possamos ter mais momentos como estes em nosso ambiente escolar.